The News 2 is an international photo and news agency bringing news to your doorstep with main office in New York, USA, and office in Brazil and other countries. Our objective is to provide you with the best quality news either by photos or videos. We are always in need of good and creative photographers and reporters, and if you think you fit this description, then register on our site and leave the rest with us. The News 2. News at your doorstep. Hello, my name is Neil Ford. I'm the editor-in-chief of the News 2 Worldwide, and I'm based here in New York City. And also, I'll be reporting live for you, bringing you the latest news from all over the world. Just for the News 2, stay tuned as we go on television. God bless you all. Have a wonderful day. Hello, my name is Lorena Campos. I speak from São Paulo, and I will coordinate the News 2 international team from New York. I will see you soon. My name is Sabrina, and I will be your anchor at the News 2 New York. Eu sou José Donelli, correspondente da The News 2, e estou na Itália com as notícias mais importantes. Meu nome é Nadi Castillo e sou periodista de Lima, Peru. Estarei cobrindo os hechos mais importantes de meu país para The News 2. Olá, meu nome é Néstor Romero, sou periodista, atualmente vivo em Lima, Peru. Soy de Venezuela y estoy en esta ciudad cubriendo las incidencias para TheNews2.com de todo lo que sucede en Venezuela y en Perú. Hey guys, how are you? I hope you're very well. I'm Eric Hinojosa, correspondent of News 2 from Chile. Here we're going to talk so much different topics to you, and I appreciate every moment when we can talk about facts in the world. Bye-bye. Hello guys, this is Mira speaking live from Egypt. I'll be covering all the news, all the updates that will be up to the News 2 TV. Stay tuned and stay safe as well. Meu nome é Leonardo Vieira, sou coordenador de fotografia e pautas da The News 2 Global. Olá pessoal, eu sou Liliana Gonçalves, jornalista e diretora da Up TV Web Channel, e vim convidar vocês a participar desse novo projeto The News 2, onde aqui você vai encontrar informação, novidades e muitas notícias do mundo inteiro. Fica com a gente, Up TV Web Channel. Hi everybody, hello. You are very welcome to stay with us. I am Sabrina Souza and this is Liliana Gonçalves. Hello Sabrina, hello. Telespectadores, todos vocês que acompanham sempre a programação da Up TV e especialmente o programa The News 2, onde aqui você recebe aí as maiores, mais importantes notícias do mundo, notícias nacionais e internacionais, aqui com Sabrina Souza e Liliana Gonçalves. Sejam muito bem-vindos nessa tarde de hoje, começando o mês de agosto, né? Com muito sol, muito gostoso hoje, né? Exatamente, segundo dia do mês de agosto, né? Solzinho para aquecer aí os coraçõezinhos de todo mundo. E vamos que vamos. Então vamos lá, você começando então, Sabrina, com você, as notícias internacionais. Ok, there we go. Let's go to start our international news. NYPD arresting a man who shoots shame on you at naked entertainers at Times Square. A man who was shooting Shame on You at naked female entertainers and cowgirl for the exposition at Times Square was arrested by NYPD last Thursday. The girls get tips from people who take pictures with them. The policy allowed the man to shoot for some time until it got so hoarse and he had to be a head cuffed and take away to the delight of those at the square. The arrested man claimed to be a Catholic. I will credit to the images to Nii Fott. Thank you.
100 crash for getting vaccine in New York. In an effort to get everyone vaccinated in New York City, the mayor Bill de Blasio and the city government is offering 100 to anyone for getting the first dose of any of the vaccines. Starting from July 3rd, immediately after taking their first dose, they will receive 100 credits to a prepaid card. This is in addition to other incentives like free tickets to some events, annual memberships to public theater, 2-week city bike membership, free food at Shake Shack and Krispy Kreme, among others. The USA President Joe Biden also announced on Thursday 29th the importance of returning to mask wearing for all federal government workers. Our credits to the Imagine Studio for the news too. Let's wish to Brazilian government make the same action for everybody take the vaccination here too. So let's go to our next news. The 2021 LA Art Show gets off to a rocking start. With Los Angeles rapidly getting steam as a leading North American art metropolis, the West Coast's leading art gathering now routinely attracts celebrities, art profiteers, and large vernacular audiences to sample the latest in contemporary artworks of both pedestrian and world-class stature, like Britain's wartime Prime Minister Sir Winston Churchill and exposition of French Imperial Napoleon Bonaparte's last desk. Our credit is to Julia Mineva. Let's go to Brazilian News with Liliana. Olá, vamos lá então, começando a falar da Olimpíadas, né, de Tóquio. Semana passada nós falamos sobre alguns destaques aí brasileiros, atletas brasileiros, e essa semana temos mais novidades. Nadador brasileiro Bruno Fratos conquista a medalha de bronze nas Olimpíadas. Finalmente, foi essa palavra, esse sentimento do nadador Bruno Fratos, de 32 anos, ao vencer sua primeira medalha olímpica nesse sábado, dia 31. O brasileiro ficou com o bronze nos 50 metros livres nas Olimpíadas de Tóquio. Foi um grito de finalmente, finalmente medalhista olímpico, finalmente realizei meu sonho, que começou com 11 anos de idade, declarou Bruno após a sua vitória. Esta foi a terceira final olímpica do nadador, nascido no interior do Rio de Janeiro, depois de um quarto lugar em Londres em 2012 e sexto lugar nas Olimpíadas do Rio em 2016. Além da comemoração, também agradeceu aos inimigos, entre aspas aí. Não teria sido sem o suporte, o amor, a amizade, a torcida de todo mundo que está até agora ao meu lado e não teria sido sem a palavra de quem duvidou também de mim. Essa é para vocês, assim disse ele.
Outro destaque também é ao baile da favela pela ginasta Rebeca Andrade nas Olimpíadas de Tóquio. Coreógrafo diz que a escolha do funk é a chance de mostrar ao mundo nossa cultura. Baile de favela do MC João é um hit de 5 anos atrás, mas voltou a chamar atenção com a apresentação da Rebeca Andrade nas Olimpíadas de Tóquio. A ginástica de Guarulhos conquistou prata na quinta-feira, dia 29, no individual geral. Ouro neste domingo, dia 1º, e disputa a final no solo nesta segunda-feira. Foi a primeira medalha do time feminino em Jogos Olímpicos. Parabéns aos nossos atletas. Quem colocou o funk na apresentação da Rebeca foi o coreógrafo da seleção brasileira, Rony Ferreira. Após ouvir a música no intervalo das Olimpíadas do Rio 2016, a especialista em solo e trave está na seleção brasileira desde os anos 2000, sendo responsável por todas as coreografias marcantes, como o Brasileirinho, de Daiane dos Santos. Esse funk retrata uma realidade brasileira, porque às vezes o baile na favela é o refúgio ou o cantinho que o brasileiro tem para se divertir, para sorrir, para esquecer as mágoas, os problemas, e é uma festa, explica a Ferreira. MC João escreveu a música em 2015 e a abertura foi imponente. É feita com a tocada de fuga do alemão João Sebastian Bach. A mistura do clássico contemporâneo foi outra escolha de Ferreira, que precisava criar momentos diferentes na coreografia de 1 minuto e meio. Para chegar na versão final, foram 3 meses de ajustes da faixa produzida pelo maestro Misa Júnior e a produtora Angela Molteni, antigos parceiros nas trilhas da seleção. Parabéns, Daiane, você foi, deu um show! Vamos falar de uma notícia muito ruim, que foi um incêndio da Cinemateca de São Paulo, gente. Um incêndio de grandes proporções atingiu o local onde fica guardado parte do acervo da Cinemateca Brasileira na Vila Leopoldina, na Zona Oeste de São Paulo, no início da noite de quarta-feira, dia 29 de julho. Segundo o Corpo de Bombeiros, a área tem cerca de 8.400 metros quadrados, sendo mais de 6 mil metros quadrados só de área construída. 70 bombeiros faziam o combate às chamas a noite toda. Não houve feridos, graças a Deus. O fogo começou no teto do galpão, segundo as pessoas que acionaram a emergência. O porta-voz dos bombeiros disse que no local há uma grande concentração de filmes em rolo, rico em nitrato, que possui alta capacidade de propagar as chamas rapidamente. Foram 5 caminhões e 70 bombeiros que atuaram para controlar a situação, que não deixou vítimas. Segundo a Prefeitura de São Paulo, o local tem o maior acervo cinematográfico da América do Sul. Criada na década de 1940 e conhecida como a quinta maior cinemateca em restauro do mundo, a instituição abriga 250 mil rolos de filme, sendo 44 mil títulos de curta, média e longa metragens, além de mais de 1 milhão de documentos audiovisuais, programas de TV e registro de jogos de futebol. A maior parte desse acervo fica na sede da Cinemateca Brasileira da Vila Mariana, mas estima-se que 4 toneladas de documentos sobre políticas públicas e cinema do Brasil tenham sido queimadas no galpão que armazena parte das películas e arquivos, o que coloca em risco a memória das instituições e programas audiovisuais brasileiros. Dependendo da extensão do dano, uma perda da história da preservação do cinema e do Estado brasileiro vai se perder para sempre, lamentou o ex-conselheiro da Cinemateca Brasileira e professor de História do Audiovisual da Escola de Comunicações da Arte da USP, o Eduardo Moretim. A extensão real do dano, o acervo só será conhecida após a perícia da Polícia Federal, solicitada pelo secretário especial da Cultura, Mário Frias.
Em reunião de vereadores da Comissão de Educação, Cultura e Esportes analisaram um projeto de lei que cria uma frente agora parlamentar em defesa da Cinemateca Brasileira. O governador de São Paulo, João Dória, afirmou que o incêndio na Cinemateca de São Paulo é um crime com a cultura do país, desprezo pela arte e pela memória do Brasil, a morte gradual da cultura nacional. Vamos falar agora sobre os manifestantes a favor do voto impresso. Várias manifestações a favor do voto impresso e um apoio ao presidente Jair Bolsonaro aconteceu na tarde desse domingo, dia 1º, na Avenida Paulista da região central de São Paulo. O ato foi marcado também em outros estados, como Rio de Janeiro, Pará, Bahia, pedindo a volta do voto impresso. O ato, que é pacífico, depende da aprovação da PEC, Proposta de Emenda à Constituição 135/219, que torna obrigatório o voto impresso nas eleições do Brasil. Na Avenida Atlântica, em Copacabana, no Rio de Janeiro, os manifestantes também revezaram-se em discurso nos carros de som dos organizadores contra a votação exclusivamente digital. Eles também fazem ataques a alvos diversos, desde parlamentares a ministros do Supremo Tribunal Federal, e o protesto reuniu pessoas distribuídas ao longo de 6 quarteirões da obra, da Orla. Os ministros do Supremo Tribunal Federal tem defendido o voto exclusivamente eletrônico. Argumentam que a votação digital também é auditável. Dizem que, se houver a possibilidade de uma recontagem de votos impressos, candidatos derrotados tenderão a pedir recontagem. Também há preocupação com a possibilidade da mobilização via redes sociais de eleitores inconformados com a derrota de seus candidatos. So let's go to our next international news. So, Rose Night celebration in Emilia-Romagna, Italy. On July 21st, people gathered together to participate in Rose Night festivities in Emilia-Romagna region, northern Italy. Known for its rich cuisine and seaside resorts, the event has a varied agenda of 160 attractions until August 1st. There were several security measures to prevent the spread of COVID-19. The DJ on stage was responsible for brightening the night with lots of music, and the event ended with fireworks. Our credits to the Imagines to Josie Donnelly, the News 2. Oh, Italian pizza. Amazing festivities. Congratulations to Italian people. So let's move on. COVID-19 testing site in Lisbon. Tent set up for testing to detect COVID-19, a disease caused by coronavirus. On Saturday 21st, Lisbon, quick test is valid for 48 hours in Portugal and serves as proof to enter restaurants, hotels, and other places that are required.
Our credits to Edson de Souza for the Imagine. Bader's crowd rebate a beat in Lisbon. Being a sunny day with pleasant temperature, bader's flock to rebate a beat, which is in the center of Cascais in metropolitan region of Lisbon. On Thursday, 29th, it was very warm a day to take advantage of the beach and the landscape provided by the boats that decorated the blue water. And not to forget to mention the opportunity to swim and enjoy the heat with friends and loved ones. Our credits to Edson de Souza. Let's move on with the Brazilian news. Olá, pessoal. Nós estamos agora, né, lidando com a nova retomada aí no estado de São Paulo. E vamos falar então sobre o rodízio tradicional dos veículos que é retomado agora, a partir de hoje, segunda-feira, em São Paulo. A restrição volta a vigorar nos horários de pico da manhã, das 7 às 10 da manhã e da tarde das 17 às 20 horas de segunda a sexta. O rodízio municipal, que estava suspenso desde 22 de março, volta a funcionar em seu modelo tradicional na cidade de São Paulo a partir desta segunda-feira. A prefeitura informou que a retomada na última quarta-feira, dia 28, foi lançado dia 28 e avisado já a todos que estaria de volta nessa segunda-feira. Essa restrição volta a vigorar nos horários do pico de manhã, como falei, das 7 às 10 e das 17 às 20 horas, como de costume. Então, por favor, vocês aí fiquem atentos para que não sejam multados e que agora a cidade de São Paulo, aos pouquinhos, está sendo retomada aí a nossa vida normal. E boas notícias, parques estaduais de São Paulo voltam hoje também a funcionar em horário normal. Segundo o governo, melhoras nos índices de saúde e vacinação acelerada contra o Covid-19 permitiram maior flexibilização. A partir deste último domingo, dia 1º, os paulistanos puderam usufruir em horário integral dos parques estaduais. A reabertura dos parques urbanos e unidades de conservação estaduais em horário integral segue as mudanças do Plano São Paulo. A lista completa de áreas verdes com visitação liberadas e seus respectivos horários está disponível no site da Secretaria de Infraestrutura e Meio Ambiente.
falamos então agora da retomada segura em São Paulo, assim sendo denominada pelo governo do estado de São Paulo. O governo do estado de São Paulo anunciou ainda que se a contenção da pandemia e os reflexos da vacinação continuarem positivos, planeja avançar na fase de transição para a etapa da retomada segura a partir de 17 de agosto. A partir de segunda-feira, na segunda quinzena do próximo mês, a expectativa é eliminar todas as restrições de horários e liberar atendimento presencial com capacidade de 100%, mas com manutenção das regras para as máscaras, distanciamento e protocolos de higiene. Na retomada segura, as regras gerais e setoriais de segurança sanitária continuarão com as mesmas fases da fase de transição e válidas para os 645 municípios. As prefeituras vão manter autonomia para determinar rigidezes e restrições se as circunstâncias locais de pandemia e capacidade hospitalar tiverem pico. O anúncio das novas regras de flexibilização do Plano São Paulo foi feito pelo governador de São Paulo na última quarta-feira, dia 28, e permite ainda a ampliação de capacidade de público presencial e horários de funcionamento de comércios e serviços não essenciais a partir desse domingo. Segundo o governo, após sucessivas melhorias nos índices de saúde e vacinação acelerada contra o Covid-19, os estabelecimentos poderão funcionar das 6 horas à meia-noite, com ocupação presencial de até 80% da capacidade. As novas regras da fase de transição vão valer entre os dias 1 e 16 de agosto. O limite de horário de funcionamento dos comércios, serviços em geral e espaços religiosos passa até 23 horas até meia-noite. Também não está mais em vigor o toque de recolher durante as madrugadas. A capacidade máxima de ocupação permitida nos estabelecimentos atualmente é de 60% e sobe agora para 80%. O uso obrigatório de máscara em ambientes de acesso público, distanciamento mínimo de 1 metro e respeito a protocolos de higiene serão mantidos. O acesso de clientes a shoppings, galerias, lojas de rua, bares e restaurantes deverá ser interrompido às 23 horas, com o atendimento permitido até meia-noite. Todas as atividades econômicas devem obedecer aos protocolos setoriais de segurança sanitária previstos no Plano de São Paulo. Eventos que geram aglomerações em casas noturnas, shows de médio e grande porte, competições esportivas com público, entre outros, continuam proibidos, com possibilidade de reabertura condicionada aos resultados de eventos modelo sob supervisão das autoridades de saúde e averiguação pelo Centro de Contingência do Coronavírus. O governo do estado mantém também a recomendação de escalonamento de horários para entrada e saída de trabalhadores dos setores de comércio, serviços e indústrias. Também seguem liberadas as celebrações individuais e coletivas em igrejas, templos e espaços religiosos, sob rígido cumprimento de protocolos de higiene e distanciamento social. E agora nós vamos por um breve intervalo, um break rapidinho, né, Sabrina? Exactly. E logo, logo nós voltamos com mais notícias aí do Break News. I'll see you in a minute. The News 2, uma agência internacional de fotografia e notícias, que traz novidades na sua porta. Nós estamos baseados em Nova York, nos Estados Unidos, e temos escritórios por todo o Brasil e em outros países. Nosso objetivo é sempre trazer novas notícias e com a melhor qualidade através de fotos e vídeos. Estamos sempre precisando de bons, novos e criativos fotógrafos. E repórteres também. E se você se encaixa nessa descrição,
cadastre-se em nosso site e deixe o restante conosco. The News 2.